Oi, gente! O vídeo de hoje é muito especial porque eu tinha prometido pra vocês que eu ia fazer o vlog do meu aniversário e eu fiz! Foi muito, muito legal. Meu aniversário foi, assim, acho que um dos mais especiais da minha vida, se não o mais especial. E é o aniversário de 30 anos, então realmente é uma data muito marcante. E foi um dia de surpresas que vocês vão ver junto comigo. A 4GP chegou na minha casa desde de manhã cedinho, até antes do que eu esperava, pra gente fazer o vlog. E aconteceram muitas coisas legais, inesquecíveis. Eu espero que vocês gostem. Tá dormindo e tal, falei que ia ser uma surpresa. Minha outra cachorrinha, que viveu 14 anos do meu lado, acabou de partir faz, sei lá, 2 meses e meio, quase 3, e eu tava muito triste, e a casa tava muito vazia, e o Bruno sabia disso. Tem como deixar a câmera gravando aqui? E aí eu cheguei na sala, ele me deu um cartão lindo, maravilhoso, eu li o cartão, fiquei super emocionada. Que linda, gente! Que isso? Você tá brincando? Oh, meu Deus! É muito fofa! Gente, oi! Eu tô tipo chorando. O coração dela é menina. É menina. Vem cá. Ela tá tipo, eu tô tranquila aqui, para de me encher o saco. Foi mágico, assim, não dá pra explicar. Fiquei um pouco atordoada na hora, eu não sabia direito, né? Mas ela já me conquistou em poucas horas e eu tô completamente apaixonada e muito feliz pela Maia estar aqui em casa e por o meu presente, que foi inesquecível. As minhas amigas estavam vindo aqui em casa. A Fran, minha cunhada, estava aqui. Então a Mel, que trabalha comigo, e a minha amiga também. A Dani, minha sócia. O Gui, filho da minha sócia, que eu amo de paixão, eu sou madrinha de coração dele. Todo mundo, elas estavam planejando um café da manhã aqui em casa, com uma das minhas padarias preferidas, que é sem glúten, sem lactose, a Lilori. Bom, a Dani é uma das pessoas que mais me conhece, fora minha família. E é minha amiga, é minha sócia, passa muitas horas do dia comigo, todos os dias. Aí ela me deu uma caixa enorme, cheia de coisas para os meus 30 anos. Então, tipo, coisas nostálgicas, desde chocolate batom, aquela moedinha da Panko. Assim, você pensar que as pessoas que você mais ama estão fazendo uma coisa especialmente pra você, pensando no que você vai gostar, no que você não vai gostar. Ai, foi... não dá pra explicar, não tenho palavras pra explicar. A próxima etapa do meu dia foi provar meu vestido da festa, que eu tava mega ansiosa pra ver como ele ia ficar depois dos ajustes que eu fiz. Vou provar meu vestido de hoje à noite.
Hoje eu vou estar com cabelo dos anos 80, produção. Agora eu tô só assim. Essa é a Mo, que me atende aqui sempre na Fabi Milazzo. Delícia. E ela que me ajudou a escolher esse vestido maravilhoso. Vai arrasar, vai. Boa, né? Eu passou bem essas franjas que eu vou pular. Tudo, pode dançar, dançar tudo. Então, eu a mamã mandou. A mamã bonitinha. Eu chamei algumas amigas minhas pra ir num almoço bem gostoso no Cozy. Fazer minha festa, eu acho que tudo é um conjunto, né? Primeiro, eu conversei com as organizadoras que eu decidi escolher, que são da Organizar, a Si e a Má. Pra minha festa, a Tetê Castanha, que é uma amiga minha e que faz todas as... É uma parceira super especial, assim, que faz as flores da minha casa. Então, quando eu decidi dar festa, uma das primeiras pessoas que eu liguei foi pra ela. Quem orientou a Tetê na decoração toda, enfim, que fez toda a decoração e foi atrás dos móveis, foi a Lolis Boutique de Festas, a Carol e a Vanessa, que arrasam, assim, arrasam. E ela foi escolher os móveis na Lounge Mobilier. E pro bar, eu queria um bar que não formasse fila, que fosse rápido, ao mesmo tempo o serviço super bonito, a apresentação boa e os drinks deliciosos. O Johnny, que foi o DJ da minha festa, ele tem uma empresa que chama Showtime, e a Showtime que fez toda a parte de iluminação, de projeção, mapeada, de LED. Toda essa parte tecnológica da festa foi a Showtime que fez. Bom, como minha festa era muito balada, eu não queria nada muito sério e como eu sou uma pessoa que eu gosto de comida mais junk, eu queria muito isso na minha festa. Então, não podia faltar hot dog, pizza e sanduíche. Como o dia da minha festa era muito importante, eu queria fazer a maquiagem e o cabelo com pessoas que eu faço sempre e que eu confio muito. Então eu escolhi o Rô e o Sandro, que são duas pessoas que fazem meu cabelo e maquiagem há muito tempo. Foto e vídeo é muito importante, o vídeo eu já falei pra vocês, eu escolhi a 4GP, porque eu gosto da linguagem deles, que eles pegam bem a emoção das coisas, que nem eu tô aqui conversando com vocês, contando o meu dia. Pra foto não podia ser diferente, então eu escolhi a Carol e o Marco Costa. Nossa! Bom, esse foi o meu dia tão especial e tão marcante, tão inesquecível, que foi o meu aniversário de 30 anos. Eu fiquei triste a hora que acabou, porque foi um dia que eu vou lembrar pra sempre, cheio de emoções e cheio de surpresas. Uma delas tá aqui, ó, dormindo no meu colinho.
E eu espero que vocês tenham gostado do vlog. Não se esqueçam de se inscreverem aqui no canal. Deem likes, comentem. Eu vou amar ler todos os comentários de vocês. E aguardem o próximo vídeo da 4GP, que é da minha festa. Que daí vocês vão ver a minha festa, todos os detalhes e vão se sentir lá comigo. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau! Uou!